Salve galera ligada no canal Top Bus. Seja bem-vindo a mais um vídeo de Esperantina para Brasília. Se inscrevam no canal, deixe seu like e ative o sininho das notificações. De Brasília para o Rio de Janeiro. De Brasília para Niquelândia. De Brasília para Porto Alegre. Vou estar dando salve aí para nós. Parnaíba para Goiânia. De Brasília para Cuiabá. De Goiânia para Juazeiro do Norte.
Brasília para Goiânia. De Itumbiara para Santa Maria da Vitória. De Brasília para São Paulo. De Goiânia para Luiz Correia. São Paulo para Natal. De Brasília para Cuiabá.
finalizar esse vídeo, Santa Isabel, de Brasília para Unaí. Gostou do vídeo? Dá aquele like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações. Até o próximo vídeo. Fui!